Gente, posso contar uma história pra vocês? Pode! Então, a história começa assim. Em uma noite, quase 10 horas da manhã, o surdo escutou o que o mudo disse, que o cego viu um paraplégico correr atrás de um carro parado. E ali, bem pertinho, num dia frio de 45 graus, uma velha de 15 anos que estava deitada em pé em um banco de pedra feito de madeira, que dizia calada que preferia morrer do que perder a vida.